aí são 40, Gustavo Oliveira, comparecer na área 1, colete vermelho, protetor de palácio vermelho, não tem imediata. O atleta Gustavo José, essa oportunidade, colete azul, não tem imediata. Queria agradecer primeiramente a Deus por me dar essa oportunidade de subir no ringue mais uma vez após praticamente um ano sem subir aos ringues, devido a dar muitas aulas, sem tempo para poder me dedicar aos treinos, mas graças a Deus saí com essa vitória. Gostaria de agradecer também minha namorada, que me deu a maior força, minha noiva Francine, meus alunos, todos os alunos que me deram a força, nossos patrocinadores, Frimisa, Academia do Ed, o Luizão Suplementos, o Pezão Suplementos. Queria agradecer a todos que torceram pela minha equipe, por mim. E a vitória não é minha, a vitória é de vocês. Eu fiz isso aqui por vocês, não por mim. Muito obrigado pela força mesmo. Galera, queria agradecer mesmo todo mundo, mesmo não sendo a modalidade na qual eu tenho uma habilidade muito boa, que é o Muay Thai. Eu ainda consegui impor meu jogo de Muay Thai. Graças a Deus, e assim eu vou continuar. Foi uma competição de kickboxing, mas eu consegui manter meu ritmo de Muay Thai, e a vitória é para vocês. Deus abençoe. Salve, cara.